Galera do YouTube, tá começando mais um vídeo do nosso canal, sempre em alto astral. Olha só a belezura de blusinha que eu trago hoje para vocês. A nossa videoaula número 3, encerrando a nossa blusinha, bem fácil de fazer. Mas antes da gente ir para nossa videoaula, eu vou pedir para que vocês se inscrevam aqui no canal, Núbia Cruz Crochê, compartilhe o link para ele continuar crescendo. Se inscrevam também no canal da praia, no Núbia Cruz Praias. Vou deixar o link do canal da praia na descrição do vídeo e nos comentários para vocês se inscreverem lá. Mês que vem tem um sorteio de um tapete em crochê. Agora a gente vai para nossa frase do dia, que é a seguinte: olhe para cima, que é de lá que vem a tua força. É isso aí, galera do YouTube. Bora para nossa videoaula? Bora! Então, começando o nosso vídeo de hoje. Hoje a gente finaliza a nossa blusinha em crochê, que tá ficando muito linda. É o seguinte: continuo usando a agulha 1.75 e agora nós vamos usar o fio na cor roxa. É o da mesma espessura, fio na mesma espessura, na cor roxa. E vamos lá. É bem facinho, tá, gente? Os acabamentos que a gente vai fazer. Então, eu pego o meu fio na cor roxa. Aqui tá pelo direito. E do mesmo jeito que eu fizer nessa parte aqui, desses 8 quadradinhos, eu vou fazer na outra parte. E depois a gente já vai emendar e fazer as alças, viu? É bem facinho. Então, eu amarro o meu fio aqui nesse primeiro ponto leque. Amarro meu fio aqui nesse primeiro ponto leque. E agora eu faço três correntinhas, que equivale ao nosso primeiro ponto alto. Fiz três correntinhas. Deixa eu puxar um zoom aqui para ficar melhor para vocês. Fiz três correntinhas. Agora aqui eu coloco um ponto alto, formando dois pontos altos. Agora eu faço duas correntinhas, mais dois pontos altos. Dou a laçada, não faço correntinha nenhuma de separação. Aí eu venho aqui para o meu próximo intervalo de espaço de correntinha e faço dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Formando meu segundo ponto leque. Aqui eu faço novamente ponto leque. São dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Novamente, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos, ficando assim. Novamente aqui, ó, dois pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos altos. Então, nós estamos trabalhando só em pontos leques. Dou a laçada, aí eu venho aqui, ó, pro meio dos dois pontos leques, fazendo ponto leque aqui. Essa vai ser a nossa divisão. Dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. Dou a laçada, vou para este próximo intervalo, trabalhando do mesmo jeito. Então, a gente vai trabalhar ponto leque em cada espaço das correntinhas, e quando chegar entre um quadradinho e outro, a gente trabalha um ponto leque aqui no meio, ó.
E aí depois da sequência, ponto leque, ponto leque, ponto leque, ponto leque. Aí chegou aqui no meio entre um e outro, ponto leque aqui, ó. Tá? É aqui no meio. Aí é sucessivamente até o final. Ao término vai ter que ter 21 pontos leques. Eu vou fazer o meu por toda essa carreira. Eu já mostro para vocês como ficou e a gente vai contar juntos que deram 21 pontos leques, tá certo? Vamos lá fazer. Pessoal, olha só como ficou. Eu fiz a primeira carreira, eu vou finalizar aqui com vocês, porque do jeitinho que a gente começou aqui, ó, colocando nesse ponto leque, um ponto leque aqui, ó, no meio dele, eu vou finalizar aqui também, ó, tá? Então eu vou colocar um ponto leque aqui. Aí eu deixei para fazer junto com vocês, para não ter dúvida, tá? E aí, ó, terminando esse ponto leque aqui, a gente vai contar, conforme eu falei para vocês, vai ter 21 pontos leques. Se a gente distribuiu bem direitinho, apesar que quem for fazer maior vai dar mais, né? Mas vocês viram como é fácil a distribuição, né? É só colocar nos intervalos das correntinhas e quando tiver entre a emenda de um quadradinho e outro, colocar o ponto leque aqui no meio. Então, vamos lá contar quantos deram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e 21, conforme eu falei para vocês. Aí o que acontece? Agora eu viro o nosso trabalho e eu vou fazer outra carreira de ponto leque. Agora ainda fica mais fácil porque é só colocar ponto leque dentro do ponto leque da carreira anterior. Aí é só fazer um ponto baixíssimo aqui, neste segundo ponto alto, e um ponto baixíssimo aqui para dentro. Então, são dois pontos baixíssimos. E aí, eu faço as três correntinhas, faço um ponto alto, duas correntinhas, e dois pontos altos, ficando assim. Dou a laçada, vou para o próximo intervalo, repetindo ponto leque. Então, gente, agora nós vamos fazer um total de 8 carreiras somente em pontos leques. Então, a gente vai e vem em pontos leques, não é facinho? Né? Olha, então eu já fiz a carreira, uma, agora já tô na segunda, eu vou, eu volto, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, eu vou e volto só fazendo ponto leque dentro do ponto leque da carreira anterior. Assim, eu vou fazer uma faixa, assim, mais ou menos grossinha de ponto leque, que é para ficar mais compridinha a nossa blusinha. Então, vamos fazer um total de 8 carreiras. Eu vou fazer a minha aqui e eu volto mostrando para vocês como ficou, tá bom? Pessoal, olha só, eu fiz as 8 carreiras que eu falei para vocês. Só que eu mudei a cor, né? Para ficar mais diferente um pouquinho, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5 carreiras na cor roxa. Depois eu fiz uma na cor branca, uma na cor roxa e uma na cor branca. Terminei com branca. Então deu um total de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carreiras, ficando assim. Olha como ficou linda. Agora, nós vamos fazer somente uma carreira aqui, que é pra, na cor roxa, que é pra gente depois fazer as alças e ficar um detalhe bem bonito. Então, eu amarro o meu fio aqui neste primeiro ponto leque e faço aquele mesmo processo que eu ensinei pra vocês. É bem facinho. Então, eu faço 1, 2, 3 correntinhas, primeiro ponto alto, segundo ponto alto, 2 correntinhas, mais 2 pontos altos. Ficando assim, um ponto leque. Aí, vou para o próximo intervalo, ponto leque. E assim, nós vamos fazer por toda a nossa carreira aqui. Lembre-se que quando eu chegar aqui, eu coloco aqui no meio ponto leque.
Eu vou fazer e já mostro para vocês. Estou encerrando aqui essa carreira conforme eu falei para vocês. Vamos contar aqui quantos pontos leque deu. Vamos lá. Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então, ficando assim, essa vai ser a parte de cima e aqui é a parte da blusinha para baixo. Vamos fazer isso com a outra parte, do mesmo jeito que a gente fez essa, e eu já volto. Pessoal, então, aqui uma parte, a outra, igualzinha, e nós vamos emendar primeiro, tá? Então, eu vou colocar aqui o avesso e o direito, que é para ficar avesso com avesso. Porque nós vamos emendar ela pelo lado de fora mesmo. Vai ser bem simplesinha aí pra galera que tá iniciando no crochê. Conseguir fazer. É bem fácil. Eu vou emendar daqui até aqui no ponto picô. Eu vou mostrar aqui pra vocês como eu vou fazer. É uma emenda por fora que vai ficar super bonitinha. Então, eu pego aqui, deixa eu abaixar. A emenda é bem fácil. Eu amarrei aqui no meu primeiro ponto leque, na cor branca aqui. Amarrei o meu fio. Eu vou emendar na cor roxa, tá, gente? Então, eu faço uma, duas, três correntinhas. Volto na primeira. Faço um ponto baixo. Venho no meu próximo pontinho leque. E faço um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Volto na primeira, ponto baixo. No próximo, ponto leque. Faço ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Volto na primeira, ponto baixo. Próximo, ponto leque. Ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Volto na primeira, faço ponto baixo, próximo ponto leque. E aí, eu pego o ponto leque, essa é a perninha desse ponto leque da frente, com a perninha do ponto leque de trás, tá, gente? Porque aí vai fechando a blusinha. Todinha no ponto picô, tá? Uma, duas, três correntinhas. Ponto baixo. Pego uma perninha da frente com a perninha do de trás, que é pra ficar, ó, fechada a nossa blusinha na lateral, como tá ficando aqui. Eu vou fazer esse processo por toda essa lateral até chegar aqui. Vamos lá. Então, olha, fechei toda essa lateral aqui, ó, como fica bonitinho, né? Aqui, vocês podem pegar aqui, ó, eu fiz as três correntinhas, voltei com ponto baixo, formando meu picô. Aqui eu prendo com ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Volto na primeira, ponto baixo. Não apertem muito não, tá? Vem aqui e prendo com ponto baixo. Que aí vai fechando a lateral agora dos quadradinhos, tá? Vamos fechar. Chegar entre um bloquinho e outro, vocês podem pegar aqui o ponto leque da frente, o meio e o de trás. E faz aqui, ó. Aí faz uma, duas, três correntinhas. Volta na primeira, ponto baixo, formando picô. Aí, vem aqui com o da frente e o de trás, ponto baixo. Pra ficar bem certinho esse espaço aqui, tá? Vamos lá. Pessoal, olha, já emendei toda essa parte. Agora, eu arremato o meu fio. Corto meu fio. E eu vou fazer esse mesmo processo. Aqui, arremato com ponto baixíssimo. Eu vou fazer esse mesmo processo com o outro lado, igualzinho, bem facinho, tá? Olha aí como ficou. Vamos fazer agora com o outro lado. Pessoal, olha só, então eu fechei as laterais,
Aqui todinha no ponto ficou, picou, ficou uma graça de um lado e de outro. Agora nós vamos fazer as alcinhas da nossa blusinha em crochê. Eu vou fazer a alça aqui, eu vou medir, tá, gente? Primeiro pra mostrar pra vocês, tá? Já volto. É o seguinte, eu fiz a marcação aqui porque eu vou fazer uma alcinha aqui, tá? A outra no mesmo... onde eu vou emendar aqui atrás. Eu vou fazer três, tá, gente? Uma, duas, três... três pontinhos leques, contando daqui, deixa eu puxar pra cá, contando daqui eu fiquei sem fazer esse, que é o do canto, né? Aqui, um, dois, três, quatro, no quinto ponto leque, então, um, dois, três, quatro, quinto. No quinto ponto leque eu vou fazer, começar a fazer a minha alça, aí eu vou fazer no quinto, no sexto e no sétimo ponto leque. Vamos começar fazendo essa daqui? Já mostro, vamos lá. Tô aqui em pé, gente. Deixa eu posicionar a câmera. A linhazinha branca, que é pra não soltar, ou pra demarcar o espaço, pra ficar mais fácil pra mim. Então eu amarro meu fio. Eu vou fazer na cor roxa mesmo, a alcinha. Galera, já se inscreveram no canal da Praia? Uma, duas, três correntinhas, tá? É, Núbia Cruz Praias, tá? Dia 15 de março do mês que vem, às 8 horas da noite, lá no canal da Praia, vai ter o sorteio de um tapete em crochê para quem estiver participando da live e quem tiver inscrito no canal. Então, eu vou deixar o link na descrição do vídeo e nos comentários para vocês se inscreverem, tá? Olha, então eu fiz um pontinho leque, que são dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Dou a laçada, venho pro meu próximo e também trabalho ponto leque. São dois pontos altos, duas correntinhas, mais dois pontos altos. E aqui, neste outro... ponto leque também. Agora eu posso tirar aqui, eu amarrei a linhazinha branca, que é pra não perder os espaços onde vai ser nossa alça. Uma, duas correntinhas. Pronto, ó. Um, dois, três. Agora o que que a gente vai fazer? A gente simplesmente vai fazer um vai e vem nesses pontos leques até dar o tamanho da nossa alça. Então eu posso pegar aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, outro aqui dentro, subo três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, quando eu viro e faço o meu ponto leque. Aqui no próximo ponto leque. Assim nós vamos fazer num vai e vem, ponto leque dentro do ponto leque, até da altura da alça. Eu vou ver quantas carreiras que eu vou fazer, aí eu volto, tá? Mostrando pra vocês quantas carreiras foram. Ó, mas não tem segredo, é só fazer os três pontos leques, né? Então, gente, como eu tava falando pra vocês, sim, galera, pessoal que não sabe aí, meu antigo Instagram, Núbia Cruz 021, foi hackeada. Então, eu tô com o Instagram novo, Núbia Cruz 022, me sigam no meu Instagram, tá, gente? Eu coloco várias coisas legais lá do meu dia a dia, na praia aqui onde eu moro, eu coloco as coisas de artesanato, do crochê, tá? Então, me sigam no meu Instagram novo, Núbia Cruz 022. Então, vamos fazer no tamanho da nossa alcinha aqui. Eu já volto com ela pronta para mostrar para vocês como ficou. Para adiantar, eu já fiz as duas alças. Então, eu fiz por 25 carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 carreiras. E essa aqui é a mesma coisa. E sempre fiz contando aqui, ó. Um, dois, três, quatro. No quinto ponto alto, quinto, sexto e sétimo. A mesma coisa eu contei daqui pra lá.
um, dois, três, quatro, no quinto ponto alto, trabalhei o quinto, o sexto e o sétimo, tá? Pra ficar bem retinho. E aí, aqui atrás é só emendar no ponto baixíssimo ou no ponto baixo. Eu vou emendar agora aqui com vocês. Ó, eu deixei até demarcado pra eu saber que aonde é que eu vou costurar minha alça. Eu vou pegar aqui minha... Lá do avesso, gente, eu vou amarrar o meu fio e vou pregar na parte de trás, tá? Então, com pontos baixíssimos. Aqui, ponto baixíssimo, baixíssimo. Porque aí a emenda vai ficar pro lado de dentro, não vai dar pra ver, tá? Eu pego... Emendo com ponto baixíssimo. Tinha marcado espaçozinho com a linha branca, né? Pra gente poder ver pra ficar certinho a alça. Aí aqui não dá pra ver, deixa eu tirar aqui essas sobras. Pessoal, com ponto baixíssimo, como ficou pelo lado de dentro, aqui já tá pregado uma, agora a gente vai pregar a outra, ó, que eu falei pra vocês, tá? Que é pra ficar bem retinho, eu demarquei com a linha branca, aí eu venho aqui pelo lado de dentro e costuro também, com ponto baixíssimo. Pessoal, olha só como ficou a blusa, prontinha. Ela no corpo, ela vai ficar linda. Eu vou vestir, vou tirar umas fotos, vou mostrar pra vocês. Aí vocês gostaram? Espero que sim. Quem gostou, dá joinha aqui no canal. Não se esquece de se inscrever, quem não se inscreveu ainda. Se inscrevam também no canal da Praia, Núbia Cruz Praias. Vou deixar o link na descrição do vídeo e nos comentários pra vocês se inscreverem no canal da Praia. Mês que vem tem o sorteio de um tapete, tá bom, gente? É isso, se inscrevam lá. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, pessoal, valeu!